trabalho do MPF em grandes tragédias, como no caso Samarco, que atingiu 49 municípios dos estados de Minas Gerais e do Espírito Santo no ano de 2015. Como fiscal da lei e defensor dos direitos dos cidadãos, o MPF atua tanto para garantir indenizações por danos coletivos como por danos individuais. Mas qual será a diferença entre eles? Quem mostra pra gente é o Marco Aurélio Franco. A gente perdeu muita coisa. Os peixes morreram, a água está contaminada, nós não podemos pescar, nós não podemos andar no rio, nós não podemos nada, o rio ficou um rio morto. O desabafo do Isaac, pescador atingido pelo rompimento da barragem do Fundão, de propriedade das mineradoras Vale, Samarco e BHP Billiton, que aconteceu em 2015 em Mariana, Minas Gerais, resume o sentimento de quem foi impactado pela tragédia. A lama da barragem atingiu o Rio Doce e chegou até o Oceano Atlântico. Aí, gente, ó. Ó. Assoreado, não tem jeito. No meio do rio. Ó, no meio do rio, a lancha tá agarrando, ó. A lancha tá agarrando aqui no meio do rio, olha pra vocês verem. Aonde tinha 8, 10 metros de fundura. E quando pega o peixe é a piranha. Em janeiro deste ano, a Justiça Federal condenou as mineradoras a pagarem indenização de quase 48 bilhões de reais por danos morais coletivos. A decisão veio após um pedido das instituições de justiça, entre elas o MPF, para julgar antecipadamente parte do mérito das ações que buscam a reparação. A alegação é de que o artigo 356 do Código de Processo Civil permite o julgamento antecipado e parcial do mérito quando não é mais necessária a produção de novas provas. Agora, o MPF, junto com os Ministérios Públicos e as Defensorias Públicas de Minas Gerais e do Espírito Santo, pediu ao Tribunal Regional Federal da 6ª Região o julgamento antecipado, dessa vez, dos danos individuais. Os pedidos haviam sido negados em primeira instância, sob alegação de que os danos particulares não foram identificados. O MPF alega que é viável realizar o julgamento antecipado, já que os danos individuais foram identificados e são incontestáveis. É evidente que num processo desse, de tutela coletiva, um processo estrutural super complexo, você não tem desde o início aclaradas cada uma das categorias. Mas essas categorias foram especificadas e detalhadas ao longo do processo, esse é o nosso entendimento, a partir de perícias que foram realizadas, estudos que foram realizados, inclusive estudos que foram realizados com custeio das empresas e em consenso entre as partes. Então, nosso pedido ao tribunal é que esses estudos sejam reconhecidos para que os direitos individuais homogêneos também sejam, já desde já, julgados e as empresas condenadas à reparação. Quais são as pessoas que devem ser indenizadas, as categorias? As classes de pessoas, pescadores, ribeirinhos, as pessoas que devem ser indenizadas e quais são os danos indenizados, a tipologia dos danos a serem indenizados. Um diagnóstico também foi feito pela Fundação Getúlio Vargas, que atuou como perito consensual. A gente tem um relatório grande do estudo que exatamente a gente define isso e constrói, propõe uma matriz de indenização. Matriz de reparação, né? Então, tem uma série de estudos, tem um estudo muito grande sobre a matriz, que aí a gente coloca, elenca os danos, né, individuais homogêneos, danos, enfim, aí mais com o foco dos danos materiais, né, os danos patrimoniais, né, e os danos morais relacionados a isso. Nós estimamos, né, em média, assim, em geral, que esse desastre, né, teve um impacto em torno de 6 a 8% do PIB per capita, né, dos dois estados. Os direitos individuais homogêneos são consequência de um mesmo fato que atingem as pessoas individualmente, ao mesmo tempo e da mesma forma. Garimpeiros, pescadores, pequenos agricultores e comunidades tradicionais, como indígenas e quilombolas. Muitas pessoas que tiveram, né, suas atividades econômicas interrompidas,
tiveram seus modos de vida modificados de maneira as quais nunca mais voltarão, né, a ser do jeito que era. E pessoas que estão sofrendo com tantas mazelas, com problemas mentais, com problemas de saúde. No mesmo recurso, as instituições de justiça pediram também a aplicação imediata da decisão que condenou as empresas a pagarem indenização de 48 bilhões de reais pelos danos morais coletivos. Considerado o caráter incontroverso dos danos morais coletivos, como foi reconhecido na sentença, a execução seja permitida já desde já, para que os atingidos que têm pressa sejam já reparados e ações possam ser tomadas com esses valores. A pessoa precisa sentir que a justiça está sendo feita e ver a justiça sendo feita. Nós entendemos que a ideia de justiça aberta representa mostrar para o cidadão o quanto nós estamos trabalhando para que ele seja indenizado o mais rápido e adequadamente possível, para que ele possa se sentir satisfeito com esse trabalho do sistema de justiça que existe em razão da existência dele.